Olá, gente linda! Tudo bem com vocês? Olha aqui de volta mais uma vez com um pouquinho da palavra de Deus. Quero pedir desculpa pela iluminação, tá meio escuro desse lado aqui, ó, porque eu estou gravando à tarde. É o sol que tá aqui no fundo, eu tive que dar uma fechada na janela para ficar assim mais ou menos. E vai ficar um pouquinho escuro, mas acho que dá para vocês verem direitinho. Importante é a palavra, né? Se não quiser ver, não vê. Fecha o olho e fica ouvindo. Vocês já viram aqui no título que hoje é um tema polêmico também, né? Tanto como os outros, mas enfim. Quem vai para o inferno? Quem são os não salvos? Quem são aquelas pessoas que serão julgadas no dia do grande juízo? Eu vim gravar esse tema hoje porque eu ouvi. Se tocar meu telefone, é meu marido ligando, que ele acabou de sair para trabalhar, ele me avisa quando chega lá, então eu acho que vai tocar no meio da gravação, mas eu dou uma cortadinha, tá? Mas não liga não, é rapidão. Então, eu vi uma senhora falando assim. Lá na internet, né? Fuçando nas coisas, de repente eu me dou com a bênção lá falando porcaria. E a bênção, para não dizer outra coisa, estava dizendo assim: esses crentes, eles se sentem do jeito que ela estava falando, né? Foi o tom que eu entendi que ela estava falando. Esses crentes, eles se sentem. Só eles vão entrar no céu, ninguém mais. Parece que o céu é só deles. Então, diante deste comentário e de mais alguns outros pejorativos que ela fez, eu vim não defender os crentes, mas eu vim trazer mais uma vez para vocês. À luz da palavra de Deus, o que é que está escrito a respeito de quem não será salvo? Tem muitas coisas escritas a respeito de quem vai ser salvo, mas essa parte nós não vamos ler agora. Eu vim diante deste comentário de que estão dizendo que os crentes, só eles são o dono do reino dos céus, né? Só eles vão ser salvos. Então vamos ver quem realmente não vai ser. E não vai ser com a minha palavra, vai ser com a palavra de Deus. Então nós vamos ler a palavra de Deus, Sansão bagunçando aqui atrás, a iluminação assim mais ou menos, mas vai dar para entender direitinho. Como sempre eu imprimi, porque a pastora não enxerga na letrinha pequena da Bíblia, então nós vamos começar lendo aqui, tá bom? Você abre a sua Bíblia, como sempre eu vou deixando aqui do lado os capítulos e versículos. Inclusive, essa lista de pessoas que eu vou dizer agora que não são salvos. Eu vou deixar aqui embaixo do vídeo para você também acessar e vou deixar no blog, tá? No blog da pastora Vânia e no blog da minha igreja. Deixa os links todos aqui embaixo para vocês, tá bom? Então, olha, nós vamos começar em Marcos 16, não falando exatamente sobre os não salvos, mas uma citaçãozinha que tem aqui que eu acho interessante. Marcos 16, né, capítulo 16, versículo 15 e 16, onde diz assim: E disse-lhes, Jesus estava dizendo. Vão pelo mundo todo e preguem o evangelho a todas as pessoas. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer, olha aí, já um que não vai ser salvo. Quem não crer e não for batizado, quem não crer será condenado. Outra. João, capítulo 3, versículo 15 a 18, diz assim: Para que todo aquele que nele crê tenha a vida eterna. Crer em Jesus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha sim a vida eterna. Pois Deus enviou seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo. Jesus não veio condenar ninguém, ele veio salvar o mundo, mas para que todo que nele cresce fosse salvo por meio dele. Quem nele crê não é condenado. Quem crê em Jesus Cristo não será condenado. Mas quem não crê já está condenado. Essa palavra é forte, né? Quem não crê já está condenado por não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Agora nós vamos entrar em capítulos e livros da Bíblia onde falam especificamente daqueles que não estão salvos. Lembrando, se você tem alguma dúvida, se perdeu algum pedacinho, eu vou deixando escrito aqui e vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo a lista, até por ordem alfabética que fica mais fácil, daqueles que não estão salvos. E você pode ver também muitos dos pecados que nós cometemos durante todo o dia, durante toda a nossa vida, sem achar que são grandes pecados, também vão nos tirar da salvação. Muita gente acha que só o homicida, só quem matou o pai e a mãe, só a prostituta, só quem comete pecado grande é que não será salvo. Mas muitos dos pecadinhos pequenos, e pecado é pecado, para Deus não tem pecadão nem pecadinho, muitas das coisinhas mais simples do nosso dia a dia também estão nos tirando dos caminhos do Senhor. E agora nós vamos ver em Provérbios, capítulo 6,
versículo 16 a 19, aonde diz assim: muitos dessas categorias, dessas pessoas que não são salvas, nós vamos ver repetidos em alguns versículos. Por exemplo, os idólatras. Aparecem vários versículos citados na Bíblia. Então, se eu falar repetido aqui, é porque está escrito, tá? Como eu não vou, como eu disse para vocês, colocar nada da minha palavra, nós vamos ler a palavra de Deus. Então, nós vamos ler tudo como exatamente está na Bíblia. Provérbios 6, 16 a 19. Há seis coisas que o Senhor odeia, sete coisas que ele detesta. Olhos altivos é um olhar orgulhoso. Não tem gente que tem um olhar orgulhoso? Te olha de cima, tudo ele olha de cima. O dele, tudo é melhor. Olhos altivos. Língua mentirosa. Você fala mentira? Mãos que derramam sangue inocente. Já tô falando de quem não vai ser salvo, hein? Já começou. Olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente. Coração que traça planos perversos. Pés que se apressam para fazer o mal. Não tem gente que adora fazer uma coisa de maldade? Testemunha falsa e que espalha mentiras. E aquele que provoca discórdia entre irmãos. Essa é a sétima coisa que o Senhor detesta. Quem provoca discórdia entre irmãos. Isaías 66, 3. Diz assim: mas aquele que sacrifica um boi, olha aí, quem sacrifica boi. Ah, pastora, mas ele sacrifica um boi porque a gente precisa comer. É, se fosse como estava antes do pecado, você não precisava comer boi, né? Então, enfim, não vou colocar minha opinião aqui, já falei. Não é só porque eu sou vegetariana, eu vou defender os bois. Não, tá escrito aqui, Isaías 63, 3. Quem sacrifica um boi é como quem mata um homem. É a mesma coisa. Quem sacrifica um cordeiro é como aquele que quebra o pescoço de um cão, de um cachorro. Tá vendo? Quem sacrifica um boi, quem sacrifica um cordeiro, quem quebra pescoço de cachorro, ou quem mata um cachorro, quem mata um animal, tá dizendo aqui, também não é herdeiro do reino dos céus. Aquele que faz oferta de cereal, e como é que apresenta... Ah, aquele que faz oferta de cereal é como quem apresenta sangue de porco. Essa oferta de cereal, antigamente, ela era uma oferta para pedir perdão a Deus por alguma coisa. Como era um pecadinho mais levinho, não precisava levar uma oferta de boi, assim, sabe, uma coisa grande, de sacrifício terrível, não. Levava uma oferta de cereal. E essa oferta de cereal, a que ele estava falando, que era a mesma pessoa que levava a oferta de cereal, também apresentava a oferta diante do altar com sangue de porco. Também esse não vai para o céu. Aquele que queima incenso memorial. O que é um incenso memorial? Pelos mortos. Tem gente que acende um incenso porque acha cheirosinho. Tem gente que acende um incenso porque, sei lá, queria fazer uma macumba mesmo. Mas também tem gente que acende incenso por causa de morto. Pra ficar lembrando o morto, pra ficar chamando o morto. Em várias culturas orientais isso acontece. Então quem queima incenso memorial também não vai para o céu. E esse também é como quem adora um ídolo. Nós sabemos também que os idólatras não vão. Olha a continuação do versículo, hein? Do versículo. Eles escolheram os seus caminhos. Eles escolheram os seus caminhos. E suas almas têm prazer nas suas práticas detestáveis. Olha isso. O sol tá batendo aqui, ó, refletindo. Mas tá dando para entender? Nós vamos continuar. Tem mais alguns capítulos na Bíblia que falam a respeito dos não salvos. E nós vamos ler... não todos, mas a grande maioria para vocês, para que não fique na minha palavra. Malaquias 3, versículo 5. Eu virei a vocês trazendo juízo, o Senhor dizendo. Sem demora vou testemunhar contra os feiticeiros, contra os adúlteros, contra os que juram falsamente, contra aqueles que exploram os trabalhadores em seus salários. Não tem muita gente que paga menos para quem trabalha. Não tem muita gente que não paga os direitos da pessoa. Não tem muita gente que explora o seu trabalhador, principalmente o doméstico. Ou até em grandes fazendas que a gente vê toda hora na televisão, que tinha aquele monte de gente. Eles colocam tudo amontoado num celeiro. No dia seguinte tem que ir lá fazer a colheita, trabalhar que nem escravo. Mesmo dizendo que está trabalhando por dinheiro, olha aqui, ó, os que exploram os trabalhadores e seus salários, esses também não vão para o céu. Os que oprimem os órfãos e as viúvas. Os que privam os estrangeiros dos seus direitos. E não têm respeito por mim, diz o Senhor.
Quem também não tem respeito por Deus, isso a gente já sabe, né? Mas você vê, tem uma classe aqui, ó, algumas classes, que a gente nem sabia que isso dava inferno, né? Romanos 1, 29, 32. Tornem-se cheios de toda sorte de injustiça. Quem comete injustiça? Maldade, ganância e depravação. Estes cheios de invejas, homicídio, rivalidades, engano e malícia. Viu? São bisbilhoteiros. Quantas vezes a gente fala, ah, aquela tiazinha é uma bisbilhoteira. Fulano é bisbilhoteiro, fica cuidando da vida dos outros. Cuidado, vocês bisbilhoteiros. Tá na lista aqui, viu? Os caluniadores, os inimigos de Deus, os insolentes, os arrogantes, os presunçosos, como eu detesto gente presunçosa, inventam maneiras de praticar o mal. Também tem gente que produz um jeito de fazer uma maldade, é assim mesmo. Os que desobedecem seus pais são insensatos, os desleais, sem amor pela família. Olha, quem não tem amor pela família também. Implacáveis. Quem são os implacáveis? Quem não tem pena dos outros. Às vezes acontece uma situação que você fala assim, nossa, fulano se lascou. Aí vem o outro e fala, ah, demorou, esse daí merecia mesmo. Não tem nem dó do outro, né? Então, presta atenção, os implacáveis, que não tem pena dos outros. Embora conheçam o justo decreto de Deus, porque todo mundo conhece o que é certo e o que é errado, de que as pessoas que praticam tais coisas merecem a morte, não somente continuam a praticá-las, mas também aprovam aqueles que praticam. Você que é simpatizante do mal, você também tá na lista dos não herdeiros. Não tem aquele negócio lá, fulano é isso, ciclano é aquilo, mas eu sou simpatizante. Aê, simpatizante, você também. Não tô julgando ninguém, tô dizendo que tá na Bíblia. 1 Coríntios, capítulo 5, do versículo 9 ao 11. Já lhes disse por carta, isso Paulo falando, né? Já lhes disse por carta que vocês não devem associar-se com pessoas imorais. Outro na lista. Com isso, não me refiro aos imorais deste mundo, nem aos avarentos, aos ladrões, aos idólatras. Se fosse assim, vocês precisariam sair do mundo, porque aqui só praticamente só tem isso. O mundo jaz no maligno, né? Mas agora estou lhes escrevendo que não devem associar-se com qualquer que, dizendo-se irmão, olha lá. Tem crente também fazendo essas coisas. Por isso que eu estou dizendo que eu não estou julgando ninguém. Ah, não, só os crentes são salvos? Não, tem crente aprontando também. Seja imoral, avarento, ou coisa terrível, idólatra, como eu falei, idólatra aparece em quase todos, caluniador, alcoólatra. Você toma uma pinga, uma cerveja, fica de fogo de vez em quando? É, o alcoólatra. E o ladrão. A gente já sabe que ladrão, né? Já tá na lista faz tempo. Com tais pessoas, vocês nem devem comer. Olha só que sério. 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 9 a 10. Vocês não sabem que os perversos, aqueles que têm prazer no mal, não herdarão o reino de Deus? Não se deixem enganar. Nem os imorais, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os homossexuais, ativos ou passivos, nem ladrões, nem avarentos, nem alcoólatras, nem caluniadores. A gente já leu essas classes, né? Um pouquinho antes. Os trapaceiros, adora fazer uma trapaça. Esses também não herdarão o reino de Deus. Romanos 13, 13. Olha que legal que vai aparecer aqui em Romanos, que talvez muita gente também não saiba. Andemos honestamente, como de dia. Não em glutonaria. Sabe o que é glutonaria? Aquela pessoa que come demais, desordenadamente. Eu já vi gente pregando que os gordos não vão para o céu. Mentira! Às vezes a pessoa é gorda porque é doente. É gordo porque é genética de família. Mas aquele que come, e tem magro que come pra caramba também, é glutão sim, e não engorda de maldade. Viu? Uma nova classe apareceu agora, ó. Aqueles que. Andemos honestamente como de dia, não em glutonarias, nem em bebedeiras,
nem desonestidades, nem dissoluções, nem contendas, nem inveja. A inveja, nossa, vai ser difícil, hein? Gálatas 5, 19 e 21. Ora, as obras da carne são manifestas: imoralidade sexual, olha outro aí, impureza e libertinagem. A libertinagem são ações indecentes. Todo mundo sabe o que é libertinagem, né? Idolatria, feitiçaria, ódio, discórdia, ciúmes. Ah, você é ciumenta? Você é ciumento? Cuidado, tá na lista, hein? Ira, egoísmo, olha o egoísta aí. Dissensões, quer dizer, desunião. Facções, divisões. Inveja, embriaguez, ó, pinga aí de novo. Orgias, orgias são farras. Farras. Eu ia falar uma palavra aqui que eu não posso. Você sabe que é uma orgia. Eu li a palavra aqui e cortei, foi isso. Tá, orgia, você sabe que é orgia. Também não vai, que gosta dessas farrinhas aí, você sabe. E coisas semelhantes a essas. Eu os advirto, como antes já os adverti. Os que praticam essas coisas não herdarão o reino dos céus. Agora foi engraçado. A palavra que eu posso falar. Efésios 5, 3 a 7. Entre vocês não deve haver nem sequer menção de imoralidade. Imoralidade sexual. Nem qualquer espécie de impureza, nem de cobiça. Pois estas coisas não são próprias para os santos. Não haja obscenidade nas conversas. Tem gente que adora ter uma conversa diferente, né? Com uma gracinha. Obscenidade nas conversas. Conversas tolas. Gracejos imorais. Sabe o que é um gracejo imoral? Você sabe. Sabe aqui quando tá passando aquela mulher bonita na rua e vem aquele homem idiota e fala: e aí, gostosa? Olá em casa. Sabe? Esse também. Aí alguém fala: caramba, ele só falou que a mulher era bonita, que, né? Gostosa, é. Todo mundo fala. É, todo mundo fala. Tá na lista. Os que são inconvenientes. Ai, como eu conheço gente conveniente. Nossa, se eu der a lista aqui, eu não termino o vídeo hoje. Mas ao invés disso, dê ação de graças. Porque vocês podem estar certos disso. Nenhum imoral, nem impuro, nem ganancioso, nem idólatra tem herança no reino de Cristo e de Deus. Ninguém os engane com palavras tolas, pois é por causa dessas coisas que a ira de Deus vem sobre os que vivem na desobediência. Portanto, não participem com eles destas coisas. Colossenses, capítulo 3, versículos 5 a 9. Assim façam morrer tudo que pertence à natureza terrena de vocês: imoralidade sexual, impureza, paixão. Muita gente diz que ama, mas é paixão. E paixão traz o quê? Traz morte, traz briga, perseguição. Paixões. Desejos maus e ganância, que é a idolatria. Por causa dessas coisas que vem a ira de Deus sobre os que vivem na desobediência, as quais vocês praticaram no passado, quando costumavam viver nelas. Então ele está falando aqui para aquele povo lá de Colossenses: não façam mais isso. Mas agora abandonem estas coisas: a ira, olha aí, indignação, maldade, maledicência e linguagem indecente ao falar. Tem gente que você não consegue falar com ela porque a linguagem é indecente, nem criança pode ficar perto. De 10 palavras que fala, 11 não presta. Não mintam uns aos outros, eus mentirosos, visto que vocês já despiram do velho homem com as suas práticas. 1 Timóteo 1, 9 e 10. Daqui a pouco já acaba, tá? Também sabemos que ela, a lei, não foi feita para os justos, mas para os transgressores, os marginais. E insubordinados, não tem gente que é insubordinado? A gente usa muito essa palavra no serviço. Fulano é insubordinado, não obedece o chefe de jeito nenhum. Na igreja, né? Tal diácono é insubordinado. Nossa, a gente usa muito essa palavra. Os insubordinados, prestem atenção nisso. Os ímpios, o ímpio é quem não respeita a Deus e nem a religião, nem religião nenhuma. E os pecadores, para os profanos, os irreverentes, para os que matam pai e mãe,
para os homicidas. Matar pai e mãe também, viu? Aquela lá que matou pai e mãe, que tá aparecendo aí toda hora na televisão, vocês sabem quem é? Já virou até artista. Vai sair da prisão lá, daqui a pouco tá tirando foto pelada na revista. Já virou, né? Queridinha do povo. Mas quem mata pai e mãe também vai pro inferno. Para os que praticam imoralidade sexual, os homossexuais, para os sequestradores, para os mentirosos, para os que juram falsamente. Você jura toda hora, né? Juro por Deus que vai acontecer não sei o quê. Juro por Deus que eu não tô mentindo. Juro por Deus que fulano falou isso. Juro por Deus que não sei o quê. Você jura por Deus toda hora. Cuidado, os que juram falsamente. E para todo aquele que se opõe à sã doutrina, quem vai contra o verdadeiro ensinamento? Isso daqui que eu tô falando pra vocês. Tô falando quem não vai ser salvo. Com certeza nesse momento tem muita gente aí já dizendo, tá maluca? Quem vai contra o verdadeiro ensinamento também tá na lista. 2 Timóteo, capítulo 3, de 1 a 5. Saiba disto, nos últimos dias sobrevirão tempos terríveis. É o que nós estamos vivendo hoje. Os homens serão egoístas, vai anotando aí na lista, avarentos, presunçosos, arrogantes, blasfemos, é o que mais tem, desobedientes aos pais, ingratos, olha os ingratos. Você não sabia que os ingratos não iam pro céu, né? Os ímpios, já falei sobre eles, sem amor pela família, irreconciliáveis, caluniadores, sem domínio próprio, aquela pessoa que não se controla, se explode por qualquer coisa. Pisou no calo, levou a fechada no trânsito, já sai matando, já sai aprontando. Eu falo mesmo. Eu falo pisando no meu calo, eu falo mesmo, não levo desaforo pra casa. Tu tá na lista. Os cruéis, os inimigos do bem, os traidores, os precipitados. Tem gente que é precipitado em tudo. Tudo que vai fazer, faz com precipitação e só se lasca, né? Os precipitados também, os soberbos, os mais amantes dos prazeres do que amigos de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando o seu poder. Afastem-se também destes. Judas, capítulo 1, versículo 16. Essas pessoas que vivem se queixando, já viu gente que vive se queixando de tudo? Você dá bom dia, já fala bom dia por quê? Se queixa de tudo. Ai, o mercado tava caro, ai, o ônibus atrasou, ai, não sei o que, ai, meu filho, ai, meu marido, ai, já viu? Nossa, eu convivo com gente assim. Os que vivem se queixando e são descontentes com sua própria sorte, tem gente que vive descontente com a sua própria sorte. Recebe um dinheiro lá, pega o olerite e fala, ai, que miserite, vai ser miséria mesmo, você tá profetizando. Mas reclama de tudo. Os que estão descontentes com a sua própria sorte, olha lá, você não sabia que esse tava na lista, né? Mas tá. Os que seguem seus próprios desejos impuros. São cheios de si, olha lá, os arrogantes, e adulam os outros por interesse, os puxa-saco, até puxa-saco vai pro inferno. Anotou aí Judas 1,16, Apocalipse agora, capítulo 21, versículo 8. Mas os covardes, incrédulos, depravados, assassinos, os que cometem imoralidade sexual, os que praticam feitiçaria, os idólatras e todos os mentirosos, o lugar deles será no lago de fogo que arde com enxofre. Esta é a segunda morte. E Apocalipse 22, versículo 15. Ficarão de fora os cães. Quem são os cães? Os cachorros? Não, né? Nós estamos falando de salvação humana. Os cães são pessoas que cometem pecados nojentos. O que são os pecados nojentos? São aqueles descritos em Levítico 28. Em muitos outros lugares da Bíblia, mas Levítico 28, ele está dizendo muito bem. Eu vou falar para vocês o que são os cães, aqui vai terminar meu vídeo aqui, eu vou só terminar esse versículo. Os que praticam a feitiçaria, os que cometem imoralidades sexuais, os assassinos, os idólatras e todos que amam e praticam a mentira. Eu vou descarregar o vídeo e volto e nós vamos falar quem são os cães, nós vamos dar uma lidinha em Levítico 18 para vocês entenderem mais ou menos o que são as pessoas que cometem pecados nojentos. Fica aí que eu já volto. Aí, voltei rapidinho. Quem já tá me acompanhando nos meus vídeos já sabe, né, que meu celular descarrega, eu tenho que descarregar o vídeo e depois voltar de novo, mas eu voltei e nós vamos continuar aqui para ler Levítico.
A iluminação já está ficando mais escura de novo, né? Está acabando o dia. Mas enfim, vamos lá. O que são os cães que nós estávamos falando? Em Apocalipse capítulo 22, versículo 15, que eu falei que não são os cachorros. São pessoas que cometem pecados nojentos. Ai, que pecado nojento! Vamos falar só alguns, porque tem muitos. Mas olha só, vou dando uma puladinha aqui. Capítulo 18, versículo 6 de Provérbios, tá? Ninguém poderá se aproximar de uma parenta próxima para se envolver sexualmente com ela. Eu sou o Senhor. Não desonre o seu pai envolvendo-se sexualmente com sua mãe. Olha que nojo. Não se envolva sexualmente com a mulher do seu pai. Isso desonraria o seu pai. Não se envolva sexualmente com a sua irmã. Não se envolva sexualmente com a filha do seu filho e com a filha da sua filha. Não se envolva sexualmente com a filha da mulher do seu pai. Não se envolva sexualmente com a irmã do seu pai. Sua tia não pode, não. Não se envolva sexualmente com a irmã da sua mãe. Não desonre o irmão do seu pai, aproximando-se da mulher dele. Não se envolva sexualmente com a sua nora, nem com seu genro. Não se envolva sexualmente com a mulher do seu irmão, nem com o marido da tua irmã. Não se envolva sexualmente com uma mulher e sua filha. Nossa, isso eu vejo na televisão todo dia, o cara lá com a mãe e a filha. Não tome por mulher a irmã da sua mulher. Não se aproxime de uma mulher para se envolver sexualmente com ela quando ela estiver na impureza da sua menstruação. Até isso tem a mulherada fazendo. Tá aprontando quando tá menstruada. Não pode, é mandamento de Deus, viu? Não se deite com a mulher do seu próximo se contaminando com ela. Não entregue os seus filhos para serem sacrificados a Moloque. Já falei desse demônio Moloque. Ele exigia que as crianças fossem queimadas. Tá vendo? Isso também é pecado nojento para Deus. Não profanem o nome de Deus, eu sou o Senhor. Não se deite o homem como quem se deita com uma mulher. Olha aí, homossexuais. Isso é repugnante. Tá na palavra. Não tenha relações sexuais com um animal, contaminando-se com ele. Mulher nenhuma se porá diante de um animal para se juntar com ele. É depravação. Não se contamine com nenhuma dessas coisas, porque assim se contaminaram as nações que eu vou expulsar da minha presença diante de vocês. Tá vendo? Isso são justamente, aí aqui em Apocalipse 22, vão ficar de fora os cães, que não são os cachorros, são as pessoas que cometem pecados nojentos. Deu pra entender? Olha quanta coisa, hein? O tio, a tia, a irmã, a prima, ó, passa fora, tá? A sogra, a nora, o genro, de lado. E pra eles, infelizmente, ou felizmente, não sei, terá um julgamento, porque vai ter pra todo mundo. Tanto vai ter julgamento para aqueles que estão vendendo pedacinho no céu, tá? Eu já vi igreja aí que tá vendendo lote lá no céu. Toma cuidado que isso é sacanagem, não, tá, não dá para comprar lote no céu. A única ingresso de entrada para lá é você confessar Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador. Não tem jeito de entrar lá, não adianta comprar lotezinho não, tá? Se você já comprou, você foi enganado. Esses também que estão vendendo lote no céu serão julgados. O julgamento do grande trono branco. Já ouviu falar no grande trono branco? É o trono de Jesus Cristo lá no céu. É o dia que depois de toda a tribulação, depois que passarem a guerra do Armagedon aqui, que Jesus Cristo voltar, aí vai ressuscitar, vai arrebatar os vivos, vai ressuscitar os mortos que morreram salvos. Essa vai ser a primeira morte, porque depois vai ter a segunda morte. A segunda morte é justamente quando vão ressuscitar esses que estão nesses pecados que eu acabei de dizer pra vocês. Eu não sei porque o meu vídeo tá dando zoom. Meu celular não é de fazer isso. Vamos lá. O grande julgamento do trono branco. Apocalipse 20, 11, 15. Depois vi um grande trono branco e aquele que nele estava sentado. O céu e a terra fugiram da sua presença e não se encontrou lugar para eles. Porque nessa fase, céu e terra já não existem mais. Oh, vai acabar tudo, vai, a terra já era, tá bom? Nessa fase do Apocalipse em que eu estou lendo aqui, que é o dia do julgamento, tudo isso aqui já passou, tá? Podemos falar também de fim do mundo.
Muita gente não acredita que vai acontecer, outros já marcaram data, o que tá tudo errado, né? A Bíblia diz que só Deus sabe o dia e a hora, mas que vai acabar e vai ter o julgamento. E vi também os mortos, grandes e pequenos, de pé diante do trono, e os livros foram abertos. Que livros? Olha o plural. Todo mundo só fala do livro da vida. Não tem só o livro da vida diante de Deus. Deus tem um monte de livro lá onde ele anota tudo, onde ele anota quem ele criou, onde ele anota as coisas da natureza, onde ele anota tudo. Eu tenho algumas anotações daqui de alguns desses livros. Não vou falar exatamente sobre cada um, vou só passar por cima, tá? Senão a gente sai do foco, que é o julgamento. Tem o livro da lei de Deus, o livro da vida, os livros, que são vários livros que a gente, né, não sabe o que está escrito lá, mas Deus depois vai revelar. Tem um livrinho, um livro, o livro das guerras, o livro da verdade, os livros de Deus, o teu livro, que é um livro também diferente dos outros livros. Tem o livro do Senhor, o livro, o na frente, não é um livro, é o livro. Tem o livro da consciência, o livro da natureza, o livro dos atos dos homens, o livro da memória, o livro da lei, o livro do evangelho, o livro dos vivos. Então, nesse momento, serão abertos os livros. E outro livro foi aberto, que é o livro da vida. Os mortos foram julgados, por que mortos? Porque eles ainda não tinham ressuscitado. Que são esses os que não herdam o céu, eles ficam mortos, não ressuscitam até o dia do julgamento, do segundo julgamento. Os mortos foram julgados de acordo com o que tinham feito, segundo o que estava registrado nos livros. O mar entregou seus mortos, que nele havia. Quem morre no mar fica no mar, sabia? O Hades entregou seus mortos que nele havia, e cada um foi julgado de acordo com o que tinha feito. Então, a morte e o Hades foram lançados no lago de fogo. O lago de fogo é a segunda morte, onde já estava preso Satanás e seus demônios, e o falso profeta e a outra besta. Se o nome de alguém não foi encontrado no livro da vida, este foi lançado no lago de fogo. Quem é que não tem o nome no livro da vida? Essa lista enorme que eu dei para vocês agora, inclusive está aqui embaixo na descrição do vídeo, de quem não são os herdeiros, quem não vai para o céu, os que vão sim para o inferno. Essa lista enorme são as pessoas que não estão escritas no livro da vida. O seu nome é colocado no livro da vida quando você confessa diante de Deus, diante dos homens, diante da igreja, diante da humanidade, que Jesus Cristo é seu Senhor e seu Salvador, ok? Então, esse é o último julgamento, o julgamento de quem não estava no livro da vida, com certeza está no livro de Deus. Ele vai descrever, os livros todos serão abertos. O que você pensou está escrito no livro de Deus. O que você fez escondido está escrito no livro de Deus. O que você enganou, o que você fraudulou, o que você fez que ninguém sabe está escrito no livro de Deus. E isso vai ser exposto para todo ser, para toda a humanidade que já morreu desde que o mundo foi criado. Todo mundo vai saber o que você fez, então toma cuidado. Tudo que está oculto será revelado, diz a palavra do Senhor, tá bom? E quem faz aborto? Não falamos do aborto. Ah, é, quem faz aborto é assassino. Tanto quem faz, o médico, quem está fazendo, como a mulher que se deixa abortar. Por que assassino? Porque quem mata uma vida, que já tem vida, que tem fôlego de vida, que Deus criou, é assassino. Quem comete aborto é assassino e vai se enquadrar na parte dos assassinos. Ah, pastora, mas tem o caso de estupro, tem o caso de anencefalia, tem outros casos. Eu não tô aqui para julgar, eu não sou juiz, pergunta para Deus por que que ele fez isso. Vai se resolver com Deus, eu tô aqui só trazendo a mensagem que essa é a minha missão nesse mundo, tá bom? Então fique bem claro para todos vocês. Não é, como disse a tiazinha lá, que eu fiquei indignada com o comentário dela, que os crentes são donos do céu, que só os crentes vão ser salvos. Vão ser salvos aqueles que não desobedecem a Deus e que não se encontram nessas categorias aqui de pessoas repugnantes. Todas essas pessoas são repugnantes. Somente quem não se encontra é que vai ter, é que vai confessar Jesus, com certeza, e vai ter o seu nome escrito no livro da vida. E só quem tem o nome escrito no livro da vida, não foi lançado no lago de fogo de enxofre, tá bom? Então que fique aí essa palavra para vocês, mais uma vez, é a palavra de Deus. Como eu falei para vocês, eu procurei aqui ler o que tá na palavra, o que tá na Bíblia, o que tá escrito, não por minha vontade. Ah, você tá falando que fulano não vai porque você é contra fulano, não. Eu só tô dizendo aqui o que Deus disse. A palavra de Deus é a única verdade deste mundo, é o que me interessa, é o que todo mundo tem que olhar e falar, não, realmente isso aqui é a palavra de Deus, isso aqui
Se tá dizendo aqui que não pode, não pode. Se tá dizendo aqui que é errado, é errado. Se você ainda se encaixa em qualquer uma dessas posições que eu acabei de falar para vocês, volte-se para Deus. Dá tempo ainda de se arrepender, nós estamos na época da graça. Você não precisa fazer nada de diferente, não. Fecha o seu olho aí agora e fala, Senhor, me perdoa. Eu pensei que eu tava certo, mas eu tô errado. Meu pecado é tão pequeno, eu sou ciumenta. Eu sou fofoqueira. Eu falo mentira de vez em quando. Sabe? Eu furo uma fila. Eu, sabe, fiz uma intriguinha ali, né? Escutei uma coisa de um jeito, passei pra frente de outro. Mas foi só um pouquinho. Cuidado! Essas pequenas coisas também são pecado. E essas pequenas coisas também podem tirar a salvação diante de você. Tá bom? Então fiquem na paz de Jesus Cristo. Eu volto em breve com outro vídeo esclarecendo mais vocês. Mas presta atenção, tá? Dá uma lidinha aqui, vê esse vídeo de novo, volta, estuda de novo, pega a sua Bíblia. Eu li a versão NVI. Nas outras pode estar escrito ao contrário, mas quando você pegar, ao contrário não, com palavrinhas um pouquinho diferentes, mas quando você pega o dicionário é a mesma coisa, tá bom? Vai traduzir exatamente pro que eu li aqui pra vocês. Então fiquem na paz de Cristo, eu volto em breve.